E hoje a Advocacia Geral da União entrou com um mandado de segurança no STF para suspender o processo de impedimento contra a presidenta Dilma Rousseff. Nós vamos conversar agora ao vivo com o repórter Ricardo Carandina, que está no Congresso Nacional e tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, José Luiz, muito boa noite a você e a todos. No mandado de segurança em que pede a anulação do processo contra a presidenta Dilma Rousseff, a Advocacia Geral da União argumenta que Eduardo Cunha agiu com desvio de poder quando acatou a denúncia e conduziu o processo de impedimento na época em que era presidente da Câmara dos Deputados. O advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, afirma que a decisão do Supremo Tribunal Federal, que na semana passada afastou Eduardo Cunha do mandato de deputado federal, confirmou que ele agia visando interesse próprio e com desvio de finalidade. Esse mandato de segurança tem um fundamento, que é o desvio de poder do presidente Eduardo Cunha. Nós estamos afirmando que o presidente Eduardo Cunha abriu este processo através do recebimento da denúncia com desvio de poder, agiu com desvio de poder durante toda a fase de processamento na Câmara. Estamos citando vários fatos. E estamos associando esta questão à decisão tomada pelo Supremo Tribunal Federal, que afastou o presidente Eduardo Cunha da presidência da Câmara dos Deputados. O advogado-geral da União afirma que Eduardo Cunha aceitou dar andamento ao processo de impedimento como forma de retaliação contra a presidenta Dilma Rousseff e contra o PT, que votou a favor da abertura de um processo contra ele, Eduardo Cunha, no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados. O mandado de segurança lista ainda outros atos de Eduardo Cunha que comprovariam que o então presidente da Câmara agiu visando interesse próprio, como os 11 ofícios enviados por ele, Eduardo Cunha, aos autores do pedido de impedimento, orientando esses autores sobre como redigir este documento. E também o fato de que Eduardo Cunha marcou sessões deliberativas para segundas e sextas-feiras, dias em que habitualmente não há sessão na Câmara dos Deputados, com o objetivo de acelerar o processo contra a presidenta. José Eduardo Cardoso afirmou que a defesa da presidenta Dilma Rousseff vai continuar lutando para mostrar que ela não cometeu crime de responsabilidade e que o processo contra ela deve ser anulado. José Eduardo Cardoso afirmou ainda que outras ações podem ser levadas à justiça. Até onde vai a judicialização? Eu diria que eu responderia aqui como qualquer pessoa que se sente injustiçada e tem os seus direitos lesados. Até onde você vai na judicialização? Até o fim. Até que eu consiga fazer com que o meu direito seja restaurado. Até que eu consiga fazer com que a Constituição seja respeitada. Até o momento em que eu consiga fazer que uma lesão deixe de existir quando ela existe. Bem, o mandado de segurança pede a suspensão do processo contra a presidenta até que o mérito seja julgado. Enquanto o Supremo não julga, o processo continua e a sessão em que vai ser discutido o relatório que recomenda a abertura de processo contra a presidenta foi marcada para amanhã às 9 horas da manhã aqui no plenário do Senado Federal. A votação está prevista para começar às 7 horas da noite. Para começar esta votação é necessária a presença de pelo menos 41 dos 81 senadores aqui da casa e para aprovar o relatório são necessários os votos da maioria dos senadores. José Luiz. Obrigado, Carandina. Ricardo Carandina, que trouxe ao vivo as informações do Senado Federal.